Agora nós vamos para a nossa aula de produção de texto. Pega o livro Produção de Texto. Nós vamos trabalhar o gênero textual gráfico. Professora, mas gráfico a gente trabalha lá em matemática, não aqui em língua portuguesa, né? No livro de produção de texto. Bom, vocês sabiam que através do gráfico eu também posso fazer uma leitura? Isso mesmo, o gráfico não é para eu fazer uma pesquisa de alguma coisa? Eu posso pesquisar ali dentro do supermercado a quantidade de alimentos mais vendidos. Eu posso fazer uma pesquisa de pessoas que estão adoentadas com igual essa pandemia e as pessoas que pegaram o vírus, tá? Eu posso fazer uma pesquisa aí de cores preferidas, de brincadeiras preferidas, posso fazer uma pesquisa de jogos preferidos. E através desta pesquisa que é feita no gráfico, eu vou fazer a leitura. E isso da quantidade ali de quem tem as suas preferências, tá? Ou o resultado daquela pesquisa minha, tá bom? Então, se eu quero saber, né, aonde que o arroz está mais barato, eu vou fazer o quê? Uma pesquisa de preços na onde? No supermercado. Ali eu vou colocar as marcas do arroz e aí eu vou pesquisar para saber qual que é mais barato. Posso fazer isso através do gráfico, fazendo um gráfico, tá? Vamos relembrar então o que é o desenho do gráfico. Aqui nós temos um gráfico, isso mesmo. Esse gráfico aqui se refere o quê? Se refere a uma pesquisa sobre a cor dos olhos. Isso. Então nós temos aqui o nome das cores e nós temos aqui a quantidade, tá? Quantidade de pessoas aqui que tem essas cores, tá bom? Bom, de acordo com esse gráfico aqui, cor verde, nós temos quantas pessoas com cor verde? Aqui tá marcando o numeral 5. Aí aqui não tem do numeral 5 ao 10, não tem o 6, não tem o 7, não tem o 8, não tem o 9, tá? Então, a gente faz a leitura aí, né? Que depois do 5 é o 6, depois do 6 é o 7, né? Então, de acordo com os pauzinhos aqui, como não tem o número, vai cair no numeral 7 aqui, tá? Então, aqui é o numeral 7. Então, 7 pessoas têm as cores verdes nos olhos. Azuis. Quantas pessoas tem aqui? Aqui não tem o numeral 16, então tem o 15, mas um tracinho aqui significa 16, é onde está marcando aqui. Então, 16 pessoas têm olhos azuis. Castanhos, olha só, quantas pessoas têm olhos castanhos? Nós temos aqui 26 pessoas. Aqui no gráfico não tem o número 26, tem o 25, mas nós sabemos que depois do 25 é 26 e aqui tá marcando aqui 26 pessoas, né, que tem olhos castanhos e pretos. Pretos são 6 pessoas, tá? Não tem o numeral 6 aqui, mas depois do 5 é o 6 e de acordo com a nossa reta aqui vai dar 6 pessoas. Então, o gráfico é o desenho de quê? De barras. Então, são barras, tá? Geralmente são coloridas para a gente identificar ali, né, as cores ali de cada produto, tá? Ou de cada pessoa. Então, sempre vem colorido os gráficos, tá? Com uma cor. E essas barras aqui são barras retangulares, tá? Então, são barras retangulares, proporcional aí ao que está pedindo, tá bom? Então vocês viram que através do gráfico nós podemos fazer a leitura igual. Às vezes não precisa de ninguém falar para mim que
aqui uma pesquisa, né, sobre as cores dos olhos. Ninguém precisa falar, porque quando eu vejo o gráfico, eu já identifico aqui, através aqui das barrinhas, das cores que estão aqui, da quantidade, tá? Eu já identifico que é um gráfico. Então, eu já faço a leitura deste gráfico, tá? Sem ser tudo por escrito. Então, através dessa imagem, eu faço a minha leitura. Vamos ver, então, aqui. Vamos ver na página 23, então, no livro de produção de texto. Gênero gráfico. Gráfico é a representação de uma informação por meio de desenhos, barras, etc. Ele auxilia na comparação de dados e resultados. São elementos indispensáveis a esse gênero textual. Então, todo gráfico tem título. Então, no gráfico tem que ter um título, que é sobre o que se refere ao gráfico. É um gráfico que está se referindo às cores da bandeira. Então, tem que ter lá o título, tá? Ah, é um gráfico que se refere à vacinação. Tantas pessoas estão sendo vacinadas contra a gripe, né? H1N1. Então, tem-se um gráfico lá, até tal dia, tantas pessoas já foram vacinadas, tá? Então, tem que ter esse título. Então, todo gráfico tem o título certinho. Legenda. Legenda identifica por meio de cores ou traços as informações apresentadas. Então, no gráfico, tem lá no cantinho, lá, ó, esse cantinho aqui, nós chamamos de legenda. Então, vou até circular aqui, ó, tá vendo? Legenda. Para ficar mais fácil de eu fazer a leitura do meu gráfico. Então, a legenda, ela tem os quadradinhos, tá? E dentro desses quadradinhos são pintados com as cores que estão no gráfico. E no quadradinho tá explicando, tá informando lá sobre o que que é aquela pintura, tá bom? Então, todo gráfico possui uma legenda. Legenda, tá? Fonte de pesquisa. Também no gráfico tem que ter a fonte de pesquisa, tá? O lugar pode ser livro, revista, site, etc., que forneça as informações para a construção do gráfico, tá? Então, aonde que você fez essa pesquisa? Que lugar que você fez, tá? Ah, eu retirei do livro, eu retirei da revista, né? Eu vi uma reportagem, tá bom? Então, todo gráfico tem que ter a fonte de pesquisa. Onde que você pesquisou, beleza? Então, esses três itens aqui é necessários no gráfico, que é título, legenda e fonte de pesquisa. Título vai ser o nome do seu gráfico, tá? Então, vai ser ali, o gráfico sobre o quê? É um gráfico sobre uma pesquisa da quantidade de crianças que jogam futebol, tá? Naquela região. Legenda. Através das cores, eu vou identificar quantas crianças jogam futebol naquela região. E fonte de pesquisa, tá? Aonde que eu pesquisei? Que lugar que eu fiz essa pesquisa, tá? Bom, aqui nós temos a imagem de um gráfico. Nós temos aqui despesas trimestrais, né? Então, nós temos aqui de R$100 até R$400 que foi gasto, né, nesse trimestre. Então, R$100, R$150, R$200... R$250, R$300, R$350, R$400. Aí aqui nós temos o mês de abril, mês de maio e o mês de junho, tá? Então, a pessoa foi lá no supermercado, né, durante esses meses e fez uma compra.
No supermercado aqui, ó, é esse aqui de verdinho aqui, claro, né? Um verde cana, tá? Em abril gastou quanto? 300 e alguma coisa, né? 310, 320. Acredito que sejam uns R$ 320. Lembra que, né, a gente vai contando aqui os pauzinhos, tá? Então, mais ou menos uns R$ 320 aqui em abril. Entretenimento, quer dizer, lazer. Lazer, ela gastou R$ 200. Agora foi certinho, em abril, R$ 200. Aluguel, teve, mora de aluguel, a casa dela é de aluguel. Ela gastou quanto? Ó, 250, 60, mais ou menos uns R$ 280, né? R$ 280 de aluguel. Transporte, então ela tem que ir trabalhar, ir para o serviço. Ela gastou mais ou menos uns 130, mais ou menos, né? R$ 130. Então, tá aqui os gastos durante o trimestre. Ela colocou aqui em abril os gastos. Vamos ver a diferença em maio. Olha só os gastos de maio, né? Aí, lembrando que o gráfico aqui, ele é colorido. Então, os gráficos, eles têm um tipo de cor. São feitos de barras aqui, barras retangulares, tá? E são coloridos esses aqui, que fica mais fácil de eu identificar suas cores, né? Através das cores, eu consigo identificar bem ali os seus gastos na minha legenda. Então, no mês de maio, para o lazer, que é o entretenimento, ela já gastou um pouquinho a mais, tá vendo? Em abril foi 200. Em maio deve ter sido uns R$ 230, tá? O supermercado, olha só, foi fazer compra no supermercado, gastou um pouquinho a mais, né? Então, uns 280 no supermercado. Aluguel aumentou. Aumentou o aluguel, gastou mais um aluguel. Olha só, 200, não, 300 aqui, né? Em maio, 300 e... 300 e... Mais ou menos uns 340, né, em maio, o gasto no supermercado, 340. E no aluguel, 300, vamos pôr um 320, né, mais ou menos 320. O transporte, ó, aumentou, tá vendo que aqui tava cento e pouquinho? Já aumentou aqui o transporte, ó, já foi para 200 e 220. Vamos ver em junho, olha só em junho. O lazer dela, o lazer para passear, tá? Ela gastou em junho um pouquinho a menos do que em maio. Então, 210 mais ou menos. Agora, o supermercado, ó, lá em cima o gráfico, ó. O supermercado, 300 e 370. O aluguel, deu uma baixada no aluguel, né? Ela... Uns 290, né? E o transporte também abaixou o transporte, ó. 140, tá? Então, vocês viram que o gráfico aqui, ele mostra as despesas trimestrais. Tá vendo que eu fiz a leitura do gráfico sem precisar ler um texto, né? Então, através do gráfico, eu também posso fazer uma leitura. Por isso que ele é considerado um gênero textual, tá? Então, aqui tá os gastos de uma despesa durante um trimestre aí, né? Os gastos no lazer, no supermercado, no aluguel e no transporte. A gente viu aí as diferenças de um mês para outro. Então, o mês já abriu determinados aí, aluguel, transportes, supermercado, entretenimento, que é o lazer, né? Foi um gasto. Em maio já foi outro gasto. Em junho já foi outro gasto, tá? Aqui eu tenho um exemplo de um outro gráfico também feito por barras retangulares. Vocês estão vendo que ele também é colorido, este gráfico colorido. Possui uma legenda aqui, também tem uma legenda, tá? Que é a legenda dele, que
fica mais fácil de eu fazer a leitura deste gráfico. Então, nós temos aqui o título, tá? Vendas por região. Então, foi feita uma pesquisa, né, em determinadas regiões para ver quanto que se está vendendo naquela região. Então, aqui no norte, é uma região, está vendendo alguns eletrodomésticos, né? No nordeste também, no sul, no sudeste e no centro-oeste. De acordo com as cores, a gente vê aqui se está vendendo bem ou não, né? Então, aqui, nós temos aqui na região norte, olha só a geladeira, tá aqui no 4, tá vendo? Então, vendeu 4 geladeiras na região norte. O vermelho é o quê? O vermelho simboliza o fogão. Então, vendeu 6 fogão. Amarelo aqui, amarelo é o micro-ondas. Olha só, tá vendo que não tem a continuidade dos números, então a gente tem que fazer aí, trabalhar o nosso cognitivo aí, que depois do zero é um, né? Então, vendeu aí um micro-ondas e uma cafeteira, tá? Na região norte. Lá, agora, já na região do nordeste, olha só a diferença. Geladeira, olha só, a geladeira tá lá em cima, o gráfico da geladeira. Então, vendeu bem geladeira, não vendeu bem? Olha só o fogão, vendeu também bem o fogão. E o micro-ondas também vendeu bem. E a cafeteira também vendeu bem. Então, a região nordeste vendeu mais do que a região norte, todos os eletrodomésticos. Na região sul, olha só, vendeu um pouco de geladeira, vendeu mais que a norte na região sul. Vendeu também fogão. Vendeu também micro-ondas e vendeu também cafeteira. Então, a região sul, ela conseguiu vender mais do que a região norte, a região sul. Mas no nordeste, já vendeu mais geladeira do que o sul. E também vendeu mais o que? Não, tá empatado aqui, ó. Fogão tá empatado e micro-ondas tá empatado, tá? Cafeteira vendeu mais na região sul. Sudeste. Na região sudeste, vendeu bem geladeira, ó, empatou com o nordeste, ó, vendeu bem. Vermelho aí o fogão, vendeu igual do norte. Micro-ondas, vendeu bem, vendeu mais do que as outras regiões. E cafeteira, vendeu bem a cafeteira, também mais do que as outras regiões. Centro-Oeste, olha só, Centro-Oeste aí a nossa região. Vendeu mais ou menos aí geladeira, né? Então ficou, vendeu mais do que a região sul e mais que a região norte. Fogão, tá empatado com a região norte, sul e, não, sudeste vendeu pouco. Micro-ondas, o micro-ondas vendeu pouquinho micro-ondas, ó, pouquinho micro-ondas mesmo, né? A região norte vendeu menos. E cafeteira vendeu igual a região sul, tá? Então, aqui nós temos um gráfico informando as vendas de eletrodomésticos daquela região, tá bom? Então, vocês viram aí que ele é bastante coloridos e possui a legenda para ficar melhor para a gente fazer a leitura. E na legenda aqui nós temos que colocar também, né, as características ali, né, complementando o gráfico, tá? Igual aqui, esse gráfico foi vendas por região, o que que vendeu? Então aqui na legenda tem o que que vendeu. Também temos este gráfico aqui, que é o gráfico de pizza. Chamamos gráfico de pizza. Por quê? Porque o formato dele é de uma pizza. Ele é redondo, tá bom? Da mesma forma que o outro lá, a gente faz a leitura nele. Igual aqui, ó, é uma pesquisa sobre a preferência por modalidades esportivas. Então, nós temos 5% aqui de pessoas prefere outro tipo de esporte. Não é nenhum que está aqui, é outro tipo.
10% prefere natação, 15% basquete, 30% vôlei e a maioria, 40%, futebol. Então, tá vendo que eu fiz a leitura bem rápida aqui do gráfico? Por quê? Porque eu tive o auxílio aqui da legenda, tá? E eu também vi aqui, ó, através do gráfico, a porcentagem também, né? Que aqui tá pequeno, aí foi aumentando, aqui já tá maior, aumentando, aumentando, tá? Então, através dessa porcentagem, eu percebi que as pessoas que foram feita essa pesquisa, elas tiveram uma preferência ali por alguma modalidade esportiva, tá? E aqui no gráfico a gente percebe, né, se são poucas pessoas ou se são muitas pessoas, tá? Vocês irão responder às atividades na página 24, tá? De acordo com esse gráfico aqui. Então, número 1 e número 2 vai ser de acordo com esse gráfico que vocês irão responder, tá bom? Questão de número 3, vocês irão construir um gráfico de acordo com as informações que está lá no quadro, que está informando lá nos meses. Vocês irão construir um gráfico. Todos os alunos irão responder essa página 24 sobre o gráfico, que também é um gênero textual, onde a gente faz uma leitura aí referente a uma pesquisa, tá? Bom, vamos para a nossa próxima aula de geografia. Pega o livro de geografia para a gente fazer a correção.